E aí, galera, essa agora eu vou tocar mais uma de Filipão, meu paredão. Você que gosta de montar um paredão aí, ó, só o paredão que toca música boa é o paredão de Jesus Cristo, certo? Pois ele te salva, ele te cura. Onde é que o seu som chegar, as pessoas serão curadas, fazendo tudo para Cristo, hein? Então vambora, paredão de Jesus, Filipão.